Vou ser o próximo Astro do Futuro. Acredita em mim. Já sonhaste em ser um craque da bola? Vem então comigo conhecer os Astros do Futuro do futebol angolano. Ter a possibilidade de estagiar no Benfica de Portugal é o sonho de qualquer craque. Fica atento à estreia deste novo programa na TPA. Este domingo, dia 13, às 11 horas.